Vai, tudo que você quer na final, com a bola que é fácil. Petrônio, toma a cervejinha gelada. Joga pra quem tem que não. Que eu não jogaria, mas é uma bola que era de... Ao vivo, do canal do Mundo Recanto para todo o Brasil. Tá bom? Último partido nacional. É o jogo entre Arlindo e Petrônio. E os homens jogam, hein? Muito, muito, muito. Até meia-noite. É um jogo bom. Vale a pena assistir o jogo. Petrônio Arlindo, Arlindo e Petrônio. Ao vivo. A partida continua. Ao vivo para todo o Brasil, que no fim do recanto. Aí, ali. Caiu de branca. O jogo tá difícil pro dois, hein? Eu tô entendendo o jogo. E aí? Não, agora não foi jogada. A partida continua. Petrônio mata todas as bolas no meio, não erra nenhuma. Vixe, Maria. Vai fechar o jogo? É, jogo difícil, tá lindo. É, jogo difícil. Errou. Pirrão, tá? Falta de rir. Ave Maria, quase que o Petrônio mata a bola. Ainda tem jogo, hein? Morreu? A gente tá aqui matar a bola, hein? Caralho, bicho! Caramba, jogada, bola bem jogada! Ao vivo! Ao vivo, para todo o Brasil! Tudo aqui do recanto! Ao vivo, bola! Bola bem jogada! O jogo com muita experiência, um jogo bem jogado! E o meu adversário tem que admitir isso. O jogo bem jogado, que você vai lá, adversário, como essa bola? O jogo do Rio Grande vai ficar bacana, beleza? Vamos puxar agora, deixa eu ver a marca. Ao vivo! Olha, chegou agora, vamos lá. Puxei uma bola muito bem jogada, velho. Joguei uma bola de...